Baby, when you smell out, I'll do. Otário. Eu vou dronar o ouro de novo, um cara agora, pra dropar o bônus, né? Não tem ninguém no ouro, não tem ninguém no ouro, caixa 2 do JP. Ó, se o JP matar o caído, pode descer bônus. O JP tá colado em tudo, levanta. Mira levantado, mira de pé. Mira de pé, vai mirando de pé. Eu vou matar ele. Caminhando aí. Vai avançando ali. Peguei, deixa eu voltar. Me varou? De cover. Ah, rushou, velho. Rushou pela porta, pegou? Meu Deus, já ficou, pegou. Tá, ok, Zack, boa. Tem uma extra. Caralho, fica muito miado, velho. Pra garagem aqui. Peguei o Jagger. O Kaid tá na garagem, sem esse momento. Não. Quer falar com a coisa? Boa, Zack, porra. Como que ele fica? Inimigos neutralizados. Construção. Tenta subir escada pra falar do. Com o boost. Foi da cara com o bom. Na cobertura. Quebra. Não tem. Tem três, passa o três. Acho que é um quarto. Ah, tá ruim, né, cara? Valeu, pé, valeu. Olha o tempo. Vou tacar esse smoke. Não precisa para, mano. Nossa, o cara quase. Vira aí. GG. Nossa, que tanto smoke separado. Né, pai, que desprezível. Pai, dei uma bala na. A cara não, é Jacal. Aquele bicho. Na cara não. E? Boa, tava ali, Zaki, no outro banco. Chama era Cardinho, né? Cardinho, tá os dois lá. Olha o fuso. Ah, fuso. Não vai, bichinho, não vai. Tem mais um, Ficou nada. Marca a costa, Zack. Aí, marca aí, tá vindo aí. Eu acho. Sim. Mano, não tá nem nenhum, né? Olha que lixo, cara. Meu Deus, eu nem tinha visto. Tá na ligação. Boa, só vai. Não vai dar. Valeu. Os caras só jogam. Ai, que merda, cara. Valeu, cara, não sei. Olha esse cone, mano. Meu Deus do céu, cara. Olha. Não, vai ter como resolver isso aqui. Me ribana. Meu Deus. Eu tenho um cara com uma coisa aqui. É minha mão. Tá com uma leita. Tá
Ai, dois, estamos correndo aqui no banheiro. Aí, deixa direito. Tá no bolo, tá no bolo. Ué, cadê? Faz um fake depois. Fake. Pega aqui o problema, pega. Para a missão, adiado. Tem que fazer aqui. O cara tá com a fominha. Peguei. Avançado, avançado, avançado. Pode levar agora, pode levar. Jäger aqui. Peguei, peguei. Jäger aqui na porta, avançando em mim. Peguei, peguei. Até a ponte. Finei. A ponte tá certa. Tá aqui na minha frente, ó. Meu Deus do céu. É burro também. A minha camisa é resetada, time. Ah! Olha o cara lagado, o cara. Eu tinha que ir embora. Eu tinha outro que usava no vídeo. Eu também, igual um capal. Nada, velho, meu Deus. Vai fazer a porta? Não consigo ver nada, tá bom? Não consigo ver nada, velho. Nossa! Tá no meu pé aqui. E eu na ligação, e eu na ligação. Ai, que nem, rapaziada, foi mal. Relaxa. Relaxa. Peguei. Tá aqui, tá os dois aqui. Tô sem bala, tô com 20 bala. Peguei um. Peguei outro. Nossa. Fez 5k, eu acho. Tirei um, nossa, cara, é muito bom. Que plant. Foi 5k. Eu tava com 8, 9, 9, 10, 10, 2, 3. É 5k. Cara, 2 é 5. Embaixo, mano, embaixo. Cara, é 9. Cara, é 9, cara, é 9. Boa. Entra. Vou contar, tá? Contando. Ah. Olha só pão, velho. Nossa. Do nada. Nossa, do nada o Betinho apareceu certo ali. Pior que eu tô sem defesa, acho que senão plantava. O Wesley tá fora. Boa. O Wesley tá lá fora. Nossa, tá. É, não vale plantar. Nossa, tá pescando tudo, por favor. Cadê que esses caras, velho? Ué, o cara não chegou agora. Ah, filhão, vai longe. Boa.
Ash. Opa, opa, tá no chico aqui, ainda vai ficar. Peguei. Boa, Lucas. Peguei mesmo, velho. Nada, nada. Boa, Vitinho, caralho. Ó, só saí do montanha no bomb, isso aí. Só segura. Atrás, costa. Não. Caralho, essa linha, velho. Vai. E vai plantar, Isaac. Tá plantando, Isaac. Isso, costa. É nossa. Dá um tap, dá um tap. Mano, o maluco veio das costas e matou todo mundo. Eu não vi ele, mano. Ele só rasgou. Derrubei um aqui de cima. Boa. Eu acho. Consegue avançar comigo? Só vai ficar fazendo frag os caras? Calma aí, pai. Eu tô dando uma doida aqui. Mano, o termo pode abrir. No pixel não tem ninguém. Tá, mas tem que focar a bomba, gente. Que tá bom, fudeu. Tô indo. Ai, tá no principal. O cara tá olhando pra onde? Tá fechado. Ai, meu Deus, só tá fechado essa porta. Tá fechado. Tentinho, tô plantando. 70, 80. Plantei. Muito bom, muito bom. Marca aí. É nóis. Tá caindo nele, velho. Entendeu ele. Vai. Precisa me cegar. Olha esse jogo, velho. Tá dando som do tiro da minha própria arma, tá ligado? Tá horroroso, não ganhando som nada, velho. Só tiro. Quer tentar reiniciar aí? Vou esperar, vai que passa depois, né? Vou ver aqui, velho. Calma. GG. Olha esse jogo horroroso, meu Deus, eu ganhei 36. Nice. Que virada, hein? Tem. Peguei. Prepara pra tentar fugir. Acho que meio. Minha, ó. Sei lá, vamos ver. Mais, velho. Meu Deus. Tem mal com os caras pra arriscar. Meu Deus, tô jogando bosta nenhuma. Também. Tá junto. Vai pela porta aqui do prédio. Tem mais um. Boa. Nossa. Nossa. Ui, ligação. Ah, tá, acho que mataram. Não morre. Caralho, eu devia fazer, eu morri. Porra, foi essa? Pensei que ia morrer. Olha lá, eu aí.
Ó, ó, ó. Ó, né? Ó, Neymar. Foi voando? Boleto. Nossa, dois bons. Tem um nosso aí na mira. Faz um cozinha, bicho. Ataca uma C4 aí. Matou. Boa, pai. Caralho. Pô, morreu todo mundo, cara. Flex zero. Tá dentro, ó. Pingar. Tá mirando em você. Tá mirando em você. Segura. Mirou na porta, voltou pra você. Tá bangando. Carregou, tá cravado em tu. Se levantar. Deu face, deu face. Não, calma, calma. Bangou, errou a bang. Tava da bait. Vai dar bait. Só dá um prefire de leve. Parou. Para, recua. Ó, tá na tua frente, literalmente. Ligação. Nossa, boa. Susto, cara. O bot parou de marcar, o Zuki também parou de marcar. Ó, tem seis. Dropou, acho. Dropou ali, ó, cabecinha dele ali, bichinho, ó. Você viu no meio do balcão ali, ó. Ali no balcão, ali, ó, cabecinha dele. Boa. Inimigo neutralizado, aliado. Tem cara, não tem essa defesa, né? Peguei Kali. Não foi esse barulho. Ali, Amaru. Mano, nem fudendo. Nem fudendo que eu vi isso. Mano, eu não... Ela entrou, eu tava na câmera, ela não me viu, velho. Ela veio do meu lado. Eu olhei a câmera e falei, cara, quem tá demolado que não tem o Nick? Aí vim trocando bala com vocês. Meu Deus do céu. Peguei uma Among lá. Podia baixar no celular também, se quiser. Se quiser, se quiser, se quiser, se quiser, se quiser.